Olá, unicórnios, tudo bom com vocês? Então, hoje estou aqui para gravar mais um vídeo. Hoje estou aqui para gravar um vídeo mostrando minha slime. Gente, isso é slime mesmo. Eu não vi, mas ela é cola, gente, que tem na minha caixa. E ela faz. É uma fluff. Eu acho. Estica muito. Muito boa. Ah, querida. Gente, não é como eu mas não é. É aquela slime padrão mesmo. Gente, sério, é muito bom. Ó, tá vendo que ele tá assim? Porque eu tô puxando muito rápido, mas se eu puxar ele vai. Você vai esticar muito, que nem filma. Que nem filma, tanto que estica. Gente, estica muito. Vocês não têm noção, tô aqui sofrendo aqui. Gente, se eu não postar muitos vídeos, porque não sei, mas tudo bem. Olha, eu não posto muitos vídeos agora porque tô sem ideia. Tem esse slime que eu guardo aqui numa caixa de bombom que eu já comprei. Numa caixa de bombom, tá, gente? Pra vocês terem uma noção, eu ganhei essa caixa ainda no Natal, tá? No dia do Natal foi. Acho que foi. E até agora, não, só hoje que eu consegui comer tudo. Foi no Natal que eu ganhei. Mas é bem gostoso, é panetone, os bombons, as trufas. Né? E eu comprei essa leleca, que depois eu coloco bolinha de isopor nela. E tem um pedaço de fruta, por causa do chocolate que eu também coloquei ela ali dentro. Ai, sai! Tá seca. Gente, ela é bem molhada. Eu não vou pegar ela porque essa noite já tô na cama. Deu cagada, mentira. Ninguém brigou comigo ainda bem. Que acidente, né, gente? E ó, dá pra tirar, ficar sem nada. A iluminação tá ruim, tá? Que já tá quase anoitecendo, já 7 horas, deixa eu ver aqui. Já 7h51. Então tá anoitecendo e eu não vou ligar a luz agora, né? Porque já tá... Senão vai gastar muito. Gente, eu não vou ligar. Não é que vai gastar muita luz, é que eu não quero ligar a luz mesmo. E olha. Gente, olha. Ele tá branco, meio azulado, porque sabe? Porque o negócio já é azulado que eu utilizo. Mas se vocês quiserem que eu coloque cor, deixem nos comentários. Aí, deixem nos comentários também se eu faço com sombra, com tinta, não com lápis bordar, com corante, com coisas simples, gente. Com qualquer coisa que eu coloro aqui. Vocês querem que eu coloro? Que eu coloque cor nesse negócio com sombra, com maquiagem, com batom. Vocês deixam aí, tá? Ou se vocês querem que eu deixe assim, também deixem nos comentários. Só coloque glitter e deixe assim, deixem nos comentários. Mas, ó. Gente, sério, meus sonhos se tornam realidade, realmente. Eu quero acender a luz, porque tá muito escuro. Bom, acho que dá pra vocês verem melhor agora o slime. Nossa, sério, faz um estalinho
Os estilinhos tão gostosos, tão gostosos. Se vocês querem que eu faça um vídeo só com esses estilinhos e só com esses estilinhos e com os outros barulhinhos que slime faz, deixa nos comentários. Tão gostoso. Ah! E se você é inscrito no meu canal, deixa o like, por favor. Se você é inscrito no meu canal, gente, escreve aí nos comentários pra mim saber, porque eu não consigo escrever meus inscritos. Esse barulho é muito bom. Eu ia colocar giz, só que deixa pra lá, tá muito boa essa slime. Gente, eu não sei. Ah, é tão bom, coloca no vídeo pra você. Gente, é bem grande, como vocês podem ver. Não é o tamanho das minhas. É quase. Ah, mas tem umas que é mais pequena. Tem umas que é desse tamanho. Esse alô, minha mãe. Desculpem se eu falar baixo, tá? Aqui eu normalmente falo alto, mas agora eu tô falando baixo, mas porque eu, tipo, eu não gravava vídeo antigamente. E essa é muito mais molhada, mas eu amei, sério. Eu amei também essa. Muito boa. Esse problema é ela tem um cheiro muito forte. E é o que escolhi, né? Mas ela é bem molhadinha também. Gente, ela é super molhadinha. Não gruda, não gruda o slime. É bem difícil porque eu deixei ele ali. Não. Eu tô em cima da câmera. Meu dedo, gente, não repare. Meu Deus, tá aqui. Ai, Deus. Ah, não deu. Nossa, meu Deus. Deixa lá, né? Porque minha mão estalou. Meu dedo do pé estalou. Meu braço estalou. Era muito bom esse vermelho. Gente, vocês devem estar pensando assim, não, slime não estica muito. Tá, não tá esticando. Olha. Gente, isso estica demais. Então, tchau, gente. Tchau, unicórnios. Só queria mostrar isso mesmo. Deixa o like, se inscreva no canal. Ative o sininho. Ative o sininho pra você receber todas as notificações dos meus vídeos novos. E deixem sugestões de vídeos aqui embaixo. Menos 6 horas da manhã, gente. Menos 6 horas da manhã, porque vocês querem que eu faça, só que eu não vou fazer isso. Talvez um dia, mas não agora. Porque, tipo, tem gente que não gosta de 6 horas da manhã. Tem gente que gosta. Então, tem outra dica. Então, tchau. Até o próximo vídeo. Se inscreve no like. Se for vídeo, se inscreve nas redes sociais. Até o próximo vídeo. Tchau, galerinha. Tchau, unicórnio, no caso.